Olá, sou Larissa Maranhão, fisioterapeuta do trabalho e ergonomista, e venho apresentar o trabalho titulado em Repercussão das ações de saúde e ergonomia nas perícias fisioterapêuticas. Desde que o mundo é mundo, o trabalho e o homem caminham juntos. A palavra trabalho tem sua origem nos termos latinos e também se atrela a labor. O trabalho humano é uma atividade complexa que exige diferentes olhares para sua compreensão. Quando falamos de trabalho, nos referimos a uma atividade humana, individual ou coletiva, de caráter social, complexa e dinâmica, que se distingue de qualquer outro tipo de prática animal por sua natureza reflexiva, consciente, propositiva, estratégica e moral. O termo ergonomia é derivado do grego, é o estudo da adaptação do trabalho às características fisiológicas e psicológicas do ser humano. Ergonomia ou fatores humanos é uma disciplina científica relacionada ao entendimento das interações entre seres humanos e outros elementos ou sistemas. O Ministério do Trabalho e Emprego traz atualizações da norma regulamentadora número 17, visando adaptar as condições de trabalho às características psicofisiológicas dos trabalhadores, de modo a proporcionar conforto, segurança, saúde e desempenho eficiente no trabalho. As diversas atividades produtivas revelam riscos de acidente de trabalho, que sempre se constituíram em elevadas estatísticas aos agravos à saúde do trabalhador. Há descumprimento das normas de segurança e carência expressiva da aplicação dos mecanismos de ergonomia no ambiente de trabalho. O afastamento do trabalho, causado por doenças ocupacionais, LER e DORT, gera inúmeros prejuízos aos sistemas, rompendo o equilíbrio entre a saúde do trabalhador e a produtividade. No Brasil, esses acidentes de trabalho, eles são utilizados para fins de registros e apreciação jurídica. O fisioterapeuta, ele possui a sua regulamentação através do Conselho Federal de Fisioterapia, as resoluções mais atuais de 2016, que fala da perícia fisioterapêutica e da especialidade profissional de fisioterapia do trabalho, e o TRT 19 do Estado de Alagoas possui a súmula número 6, com a validade do laudo pericial elaborado por fisioterapeuta. Nas lides trabalhistas, os juízes se deparam com ações indenizatórias consequentes de doenças relacionadas às atividades laborais, a fim de reconhecer o nexo de causalidade entre a situação do trabalho e a doença do trabalhador. O fisioterapeuta, ele assiste o juiz para esclarecimento do nexo de causalidade entre a doença alegada e a atividade laboral. O objetivo deste estudo é verificar a repercussão das ações de saúde e ergonomia nos ambientes ocupacionais. Pesquisa descritiva, documental, abordagem quantitativa, compreendeu o período de 2012 a 2022, em condição de perito judicial, inscrição no Tribunal Regional do Trabalho da 19ª Região, Estado de Alagoas. Quarenta, 430 perícias fisioterapêuticas da esfera trabalhista. Destas, foram incluídas nexo de causalidade categoria 1 ou com causalidade categoria 2 pela classificação de Schilling. E excluída a de inexistência do nexo, que foi pontuado em 41,39%. O nexo de causalidade ou com causa implicou nas queixas osteomusculares, apontando os segmentos dos membros superiores em 66% e coluna vertebral em 25%. Já para as regiões anatômicas, foi registrado os membros superiores, ombro, cotovelo e punho,
ou ombro e punho, não especificando o M-corpo, e coluna lombar 25%, seguido do ombro com 25%. No Observatório de Segurança e Saúde do Trabalho, do mesmo período de 2012 a 2022, do estado de Alagoas, os afastamentos por agravo B91 foi pontuado 56% para as doenças do trabalho e 43% para os acidentes de trabalho. E para o CID-10, foi pontuado o tecido osteomuscular e o tecido conjuntivo. Específico, CID-10 M54 dorsalgia, M65 sinovite e tenossinovite, M75 lesões do ombro, corroborando com o perfil das queixas osteomusculares desta pesquisa para membros superiores e coluna vertebral. Outros estudos caracterizam também a dorsalgia, as lesões do ombro de maior queixa osteomuscular. A Classificação Nacional da Atividade Econômica revela o top 7 com hipermercado, banco múltiplo com carteira comercial, serviços combinados de escritório, banco comercial, fabricação de açúcar, transporte rodoviário e comércio varejista. Dentre os cargos, operador de PDV, escriturário ou agente comercial, representante de atendimento, caixa ou gerente, trabalhador rural, motorista e montador. O estudo ele apontou um agravo que concentra o maior contingente de acometimento nos trabalhadores bancários. A atividade econômica de 2003 a 2011, descrita como bancos múltiplos com carteira comercial, enfatiza uma realidade persistente, visto que o levantamento desta pesquisa expõe tal atividade na segunda posição do top 7. A caracterização das ações de saúde e ergonomia foi apontado que estavam presentes em 26%, evidenciando a análise ergonômica do trabalho, CIPAT e palestra, com frequência anual, ginástica laboral, seguida do treinamento da NR17, e todas elas não possuíam gestão. E 73% não apresentava qualquer ação direcionada à saúde ou ergonomia. Encontra a pesquisa de Bolles, a falta de atenção às questões ergonômicas, deixar de lado da dinâmica empresarial a preocupação com as estratégias preventivas. É evidente o enorme impacto no orçamento público, custo humano e social dos acidentes e doenças relacionadas ao trabalho. São imensos os custos diretos, além dos custos jurídicos, a ergonomia de se apresentar, além de se apresentar como elemento obrigatório para ser introduzida nas organizações. É um dos parâmetros utilizados pelos juízes para julgar a efetiva responsabilidade do trabalho das empresas. Como conclusão, há uma escassez pertinente à cultura prevencionista de saúde e ergonomia nas organizações, com ações superficiais e ausência da gestão. Os acidentes e doenças ocupacionais causam grande impacto sobre a produtividade e economia. Reflete baixa efetividade das políticas e programas de prevenção de agravos à saúde no trabalho, porém são evitáveis. A prevenção apresenta-se como a principal e melhor opção. Obrigada.